Falei que ainda não tinha acabado, não foi? Faz tempo que eu espero por isso. Hora da vingança. Não preciso fazer isso. Mas a gente quer. Tivemos muita diversão por hoje, não acham? Você sabe qual é a penalidade por estar carregando uma arma, Sr. Turner? Levem para a solitária. Você está morto. Quando eu sair, você vai ser um cara morto. Ele colocou a arma em mim, não é minha.